Oi, minhas lindas, tudo bom com vocês? Gente, seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do nosso canal, gente. Hoje é quarta-feira por aqui, como você já viu, minha rotina de manhã já começou bem corrida, né? Já cuidando aqui no cafezinho pra gente tá tomando café. Gente, e também tô muito, muito feliz, gente, que vocês viram que a gente tá pegando firma aqui no banheiro. Vocês se lembram, tem uns vídeos aqui, tá? No card aqui, aqui embaixo, tá certo? Lá na playlist, se você procurar, vocês vão achar que a gente tava pegando firme aqui no banheiro, rebocando, botando a encanação, né? Só que a verba acabou, o din-din acabou, né, gente? Que a gente juntou pouco dinheiro, né? E a gente tava dizendo que ia juntar um dinheirinho pra quando chegasse em janeiro agora a gente conseguisse botar cerâmica no banheiro, gente. E, gente, meu marido, como vocês sabem, no vídeo passado, meu marido foi fazer uma unha lá na casa do rapaz, foi pintar a parede do rapaz lá, né? E ele ganhou, gente, uma trilha de cerâmica, gente, pra botar aqui nessa parede aqui da cozinha, que dá pra botar, e dá pra botar na parede do banheiro, tá? São duas cerâmicas diferentes, então eu tô muito feliz. Vou tomar um cafezinho aqui com vocês, tá? E depois vou mostrar lá, gente, a cerâmica pra vocês, que eu tô muito, muito feliz. Que eu nunca, nunca imaginei, gente, ganhar isso, tá certo? Então isso é de Deus, gente. Isso é de Deus, né? Porque a gente ia juntar um dinheirinho pra botar cerâmica e Deus abençoou, né? Deu uma benção e pegou e deu a gente. Muito obrigada, meu Deus. Então, gente, se você gostar do vídeo de hoje, não se esquece, deixa bastante like no vídeo, se inscreve aqui embaixo, compartilha esse vídeo bastante pra uma mãe dona de casa chegar aos mil inscritos desse canal maravilhoso. Então, bora tomar café. Pronto, minhas lindas, terminei de tomar café, né, gente? Sentei aqui um pouquinho aqui pra descansar. Agora eu vou começar a pegar firme, né, gente? Eu vou lá mostrar pra vocês a cerâmica e vou dar uma dica aqui no quarto das crianças, gente. Tá cheio de roupa pra drobar. Mostrar ali, gente, a cerâmica. Eu tô ansiosa, gente. Olha, vou ficar ali deitada. Aqui, gente, eu vou virar aqui a câmera pra vocês, mandar ele gravar aqui, mostrando pra vocês. Tem dois tipos de cerâmica, gente. Tá bom? Fica, bochinho. Fica abençoado. Mostra ele gravar aqui, gente. Eu tô tão nervosa que eu começo a me tremer. Pronto, gente. Ó, gente. Esse daqui, né? A gente deve estar no banheiro, ó. Que coisinha mais linda, gente. Ah, ela é toda desenhadinha, ó. Eu venho pro banheiro. Essa aqui é pra botar na parede, né, gente? Essa é bochinho, se dá pra botar, né? Se não der, gente, depois a gente compra, né? A gente leva uma pedra dessa e vai lá no armazém, né? E essa aqui, ó, gente, toda desenhadinha, a gente vai botar na parede da cozinha, gente. Não é que a parede da cozinha da gente tá muito feia, misericórdia, a coisinha, mas toda desenhadinha, gente. Eu tô feliz, né, gente? Isso aqui, ó, é uma bênção de Deus, gente. Tô muito feliz, nunca pensei que eu ia ganhar isso, gente, né? Deus é maravilhoso. Aqui, ó. Pronto, gente, já mostrei aqui, né, as cerâmicas pra vocês. Agora eu vou lá no quarto dos meninos, gente, que eu hoje, ontem de noite, dei uma organização aqui em casa, né? Aí a casa tá intacta, graças a Deus, né? Aí agora eu vou lá mostrar o quarto dos meninos. Vou tá drobando as roupinhas lá com vocês, tá certo? Tá bagunçado, gente. Bagunçado, vou drobar aqui, vou forrar, vou virar aqui a cama pra vocês verem. E bora dar uma geral aqui nesse quarto das crianças, gente. Aqui, gente, não se assuste, é minha realidade, gente. Drobar isso aqui, esses panos, e vou dar uma forradinha e uma vassourada aqui no quarto deles, tá certo? A casa tá intacta, gente, tá vendo? Tá tudo organizado, tá certo? Ó, tudo organizado ali, ó, já lavei ali a loucinha, pronto. E é isso, gente, bora pegar a firma aqui agora. Falling in love. Say what you wanna say.
fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's kind of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. The weekend, we can do nothing at all. So what, if you're stupid, then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling. Pronto, minhas lindas, terminei tudo aqui, ó, derrubei tudo as roupas, como vocês viram, ali tá limpinho, aquilo ali manchado ali é tinta, gente, vocês sabem como são criança, né? E agora, gente, eu não vou fazer mais nada, gente, terminei de fazer as coisas, tá certo? E esperando só o carro do lixo passar pra botar aquele lixo ali fora, tem pouquinho mesmo. E aí, gente, esse foi o meu dia, gente. Queria compartilhar pra vocês, né? Essa manhã da quarta-feira, gente. Eu fiquei muito feliz, gente. Quando ele terminou lá, eu ia lá, né? Na casa do rapaz que ele foi pintar a casa. E o rapaz deu a ele, gente, aquelas duas cerâmicas. E janeiro, gente, agora, né? Com passar festa, né? Que as quartas meio apertado também, né, gente? Tá apertado demais, né? Ele tá pegando oia, tá fazendo algumas coisinhas assim, né? Pro menino pegou com meu bolo, um guaranazinho, né? No Natal e no ano, né? E, gente, eu não comprei roupa para as crianças, tá certo? Porque a avó dele deu, tá bom, gente? Deu e elas querem comprar uma percatinha pros meninos. Diz que eu terminasse de comprar e aí me dá para eu guardar aqui. Quando ela me der, eu mostro para vocês, tá, gente? A roupinha de Natal, Riquelme e Sara já tem, porque ganhou. Ganharam. Vou mostrar aqui no vídeo pra vocês que ganharam a roupinha de Natal, né? A roupa bem simples mesmo, mas tá bom, gente. O que importa é passar de roupa limpa e a mesa cheia. Eu não ligo muito pra isso, não, gente. E ainda não comprei pra mim, gente. Vocês acreditam? Tô nem ligando um pouco nem pra mim. Eu ligo mais pros meus filhos, pra minha casa. Meus filhos estão ajeitadinhos e a mesa cheia. Pra mim tá tudo ok, né, gente? Depois a gente vira mãe, acabou esse negócio, né? A pessoa que agora, se eu tivesse um trocadinho, eu me ajeitar, né, gente? Mas, eles vão comprar, tá? O sapatinho, a percatinha e a roupinha de ano deles. Quando eles me der, eu mostro aqui pra vocês, tá certo? E eu mandei, né? Vou mandar um avião, um helicóptero. Ó. Tá perto. Tá perto. Vou mandar uma mensagem pra avó de Armin, né? Pra ela vir buscar o presentinho de Armin, né? Ah, o presentinho que ela ganhou, que eu fui pegar domingo com vocês, aquela cesta básica, gente. Aquela cesta básica me ajudou bastante. E é isso, gente. Eu tô muito feliz, tô muito grata mesmo, né? O cerâmica ali, né? As coisas tudo andando, devagarzinho, mas tá andando. E espero muito que vocês tenham gostado dessa minha manhã aqui da quarta-feira, comigo, com meus filhos, tá certo? Sarinha quis aparecer ali tomando café. Tem dia que criança acorda assim, né? A gente tem que respeitar, né, gente? Como está de mau humor, quando não quer aparecer, a gente tem que respeitar, né, gente? E é isso, gente. Espero muito, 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 muito mesmo que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece, né? Deixa bastante like no vídeo pra mim. Se inscreve aqui embaixo. Um grande beijo de mulher delicada, gente. E até os próximos vídeos, se Deus me permitir. Tchau!